No espelho da minha alma aterrorizada, enxerguei o fundo negro do meu interior. Vi vendavais de agonias e pesadelos que me arrastavam ao vale da sombra do fim. Vi o escuro que parecia ser luz, que me conduzia aos labirintos do vazio. E naquele enredo, a voz do medo pairava em mim, trazendo tornados de desesperos e amarguras. E o meu âmago amargo aos poucos desfalecia. Nos escuros pedaços do meu eu se transformaram em lágrimas que faziam brotar sementes espinhosas da melancolia. Fiz um castelo de areia com os pedaços do meu eu. Do meu eu. E nos labirintos da escuridão me tornei refém. Há muito que fui cativo do inferno interno daquela caverna cálida chamada eu, que suspirava renascer e se erguer do leito das cinzas, que procurava achar um aposento onde eu pudesse me refugiar, me abrigar e mortificar as minhas próprias vontades, um aposento que servisse de esconderijo secreto, onde eu pudesse enterrar os meus traumas e conflitos existenciais. O lugar onde eu pudesse respirar o ar da liberdade. O lugar onde eu pudesse encontrar a minha verdadeira identidade. E foi na cruz de Cristo onde eu vi gotículas de sangue sendo derramadas, trazendo a realidade mais profunda da sua graça sublime, trazendo em mim a redenção e a vida, trazendo em mim o alívio de tudo aquilo que me afligia. Foi aqui onde eu encontrei o meu íntimo, onde eu encontrei o aposento na cruz. Já não há grilhões que prendem mais. No aposento secreto achei a minha paz. Estou preso na liberdade de quem me resgata. Hoje sou livre e vivo no seu amor. Eu vivo por ti, Senhor. A minha habitação, a minha...